Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato ao vivo para vocês. Dia 24 de agosto de 2018, às 10 horas, às 22 e 2 minutos. 22 horas e 2 minutos. E aí, como vocês estão? Tá tudo certo? Estão me ouvindo? Estão me vendo? Me digam como passaram de ontem para hoje. Hoje deu uma chuva aqui, muito bem, muito bom. Amamos a chuva, que deu uma passada. Parece que já foi, mas é sempre bom, né? Dar uma molhadinha no solo. Avisa a galera aí que começou o relato ao vivo, vai avisando, né? Se o YouTube não notifica, vocês dão uma notificada na galera aí que começou o relato ao vivo. Que mais? Deixe o seu like, não se esqueça do like, por favor, lá. Ah, deixa o like agora no meio ou no fim do relato, mas deixa o seu like, tá? E sorteio de super chats. Ó, nem anteontem, nem ontem a gente teve 80 superchats para fazer sorteio. Vamos ver hoje. Temos mais dois cupons aqui. E eu vou fazer um desenho neles para ver no que vocês votam. Aí vocês vão votando no cupom outro. Aquele que chegar a 5 votos primeiro é o que eu vou abrir. Então hoje a batalha vai ser entre um cupcake tô desenhando cupcake doce Zé Coxinha aqui. Coxinha, deixa, ela é recheada de catupiry, tá? Coxinha, olha lá, opa. Então hoje temos, você vota no cupcake ou na coxinha recheada de catupiry? Hein? Ah, eu não sei no que eu tô votando hoje, tô votando nos dois. Esse aqui é um cupcake de Nutella e esse aqui é uma coxinha recheada de catupiry. Então, votem aí. Aquele que atingir 5 votos primeiro é o que eu vou abrir no final do sorteio, se a gente chegar a um mínimo de 80 superchats, certo? Cupcake ou coxinha recheada de catupiry? Escolha difícil, hein? Vamos deixar aqui, vamos ao relato de hoje. Quase que eu li o relato de hoje, quase que eu li ontem, mas ele é meio. Ele não é longo, ele é médio. Acho que ele é médio, não chega a ser nem longuete. Mas acho que ele é meio tenso, então por isso eu resolvi deixar pra hoje. Tá? Então vamos ler, depois a gente vai para outros relatos aqui. Vai deixando seu voto aí, coxinha ou cupcake? E eu vou começar o relato, tá? Vamos ler aqui. Trabalho de magia negra feito com blusa e brigadeiro. Nossa, olha lá falando de brigadeiro, ainda bem. Eu não coloquei brigadeiro, coloquei cupcake, coxinha. Vamos lá. Olá, Ana, tudo bem? Tá, nomes trocados, tá? Boa, Ana, segue meu relato, espero que você conte um dia. Estou contando hoje. Os nomes já estão alterados, tá? Eu me chamo Patrícia, tenho 27 anos e sempre tive várias experiências sobrenaturais desde pequena. Tenho vários relatos que quero contar para vocês, porém esse é bem recente e me assustou como nunca antes. Estou há muitos anos com o meu marido Luiz, temos duas filhas. Logo que engravidei da primeira filha, a Maria, nos casamos e fomos morar juntos, pois já estava nos nossos planos juntar as escovas naquele ano. A gravidez só veio de complemento. Bom, nós mudamos para um lindo apartamento antigo, mas muito gostoso, e lá ficamos até pouco tempo. A minha primeira filha, Maria, nasceu. Foi uma alegria sem fim, até quando a Maria tinha por volta dos seus 9 meses.
e eu engravidei da Laura. Naquela época, já não estava mais trabalhando, pois abri mão para cuidar da Maria, até que ela tivesse idade suficiente para ir para a escolinha. Sendo assim, a gravidez da Laura deveria ser bem tranquila, né? Estava tudo indo bem quando me reaproximei de uma amiga chamada Edith. Não estava mais trabalhando... Da amiga chamada Edith. Eu já a conhecia há um bom tempo, porém perdemos contato. E num belo dia, aleatório, por assim dizer, ela me chamou no WhatsApp. Começamos a conversar e marcamos dela ir no meu apartamento conhecer a minha filha, a Maria. Esse dia chegou. Edith foi até o meu apartamento, preparei um café da tarde, conversamos bastante. Ela chegou por volta das 3 da tarde. Conversamos tanto que foi dando 7 horas da noite, 8 horas da noite, e ela não ia embora. E eu, sem graça já, fui fazendo meus afazeres, como janta, limpeza, né? Tudo com ela lá. Pois meu marido Luiz chegaria em breve. E assim foi. Umas 9 e pouco da noite ele chegou e ela ainda estava lá. Até que começou a chover. E ela pediu que meu marido a levasse ao metrô. Ele meio que desconversou e pediu um Uber. Ele não se sentiu confortável, né? Enfim, passaram uns 2 dias e ela apareceu do nada na minha casa novamente. E eu estava totalmente desesperada para receber... E eu estava totalmente despreparada para receber visita. Você que tem filhos sabe como é a casa... Você que tem filho sabe como é. A casa sempre tá aquele caos. Louça na pia, sim. Roupa na máquina, sim. E uma infinidade de brinquedos pela casa inteira, pelo chão. É isso mesmo. Bom, mas mesmo assim a recebi. E lá ela ficou até o meu marido chegar, como da primeira vez. E não que isso me incomodasse, mas atrasava o meu serviço de casa. E ficava chato, meu marido chegava cansado, querendo curtir a Maria. E ela lá falando e usando o meu computador. Bem invasiva. Chegava e já pedia emprestado. No outro dia, ela foi de novo. Minha misericórdia, ai que Deus que me livre. No outro dia, ela foi de novo. E eu não estava bem. Eu estava com uma dor de cabeça insuportável. Eu cheguei a inventar uma desculpa, mas ela não entendia o recado e permanecia lá falando e mexendo no computador. E eu cansada, com um peso enorme nas costas e na cabeça. E ela nem ligou para isso. Ficou, até almoçou, mas dessa vez foi embora antes do meu marido chegar. E aí que começa a maldade. Antes de ir, me pediu uma blusa, pois estava frio e ela estava com uma blusa de calor. E ainda iria para a faculdade. Bom, eu, sem maldade alguma, lhe emprestei uma blusinha velhinha minha. Ela pegou a blusa e foi embora. Quando foi no outro dia, passou na minha casa pela manhã e me trouxe um brigadeiro. E disse que o bebê que eu esperava na época ainda não sabia. Bom, quando foi no outro dia, passou na minha casa pela manhã e me trouxe um brigadeiro. Disse que o bebê que eu esperava, na época eu ainda não sabia que era a Laura, disse que o bebê iria gostar bastante. E logo foi embora, depois de almoçar, como sempre. Eu enrolei para comer aquele brigadeiro, mas no final do dia eu resolvi comer uma pequena colher. Quero deixar bem claro que até esse momento a minha gravidez corria super bem. A Laura se desenvolvia perfeitamente. Estava com uns 3 meses já. Enfim, comi só um pouco daquele brigadeiro e como não gostei do sabor, joguei fora o restante. Naquele mesmo dia, desci na portaria do meu prédio para avisar a porteira que se a Edith aparecesse novamente no outro dia ou qualquer dia que fosse, era para ela informar que eu não estava em casa. Ai, aquela situação estava me incomodando. Não que eu seja antissocial, longe disso. Eu amo visitas, porém, todos os dias estava me incomodando muito. Realmente. Enfim, ela não apareceu mais. Sumiu do WhatsApp,
sumiu do mundo. Nunca mais falei com ela. E aí que tudo começou. As coisas mais estranhas aconteceram. Por volta de uma semana depois, comecei a ter um sangramento anormal. Os médicos não sabiam identificar o que era que estava acontecendo. A minha gravidez saudável virou uma gravidez de risco. Eu tinha que fazer repouso, tomar medicação para não sofrer um aborto. O enjoo da gravidez virou um tormento, se tornou hiperemese gravídica. Hiperemese gravídica é quando a mulher fica vomitando, sabe? Vomita muito. Tem muito enjoo e vomita, e vomita, e vomita. Eu não comia nada e o pouco que eu conseguia comer, colocava pra fora, vomitava. Eu parei de ganhar peso e comecei a perder peso gradativamente e ficar com uma expressão cadavérica. Olhos fundos, como se o meu bebê estivesse sugando o pouco de energia que eu tinha. E para minha surpresa, a minha pequena Laura não estava ganhando peso na barriga. Era pequena para a idade gestacional, pouco desenvolvida. Simplesmente pequena e magrinha. Assim foi levando minha gravidez triste e preocupada com uma irritação constante. Quando estava com 6 meses de gestação, tudo foi piorando. O meu casamento, que era uma paz, virou um inferno. Brigávamos por tudo, só passava estresse. Até que quando tudo se acalmou, veio o caos de novo. A minha pequena Laura nasceu com somente 30 semanas de gestação. Prematuramente veio ao mundo bem frágil e de saúde debilitada. Ficou longos meses na UTI, saiu de lá e quando enfim foi para casa, achamos que tudo voltaria ao normal. E quando finalmente, enfim fomos para casa e achamos que tudo voltaria ao normal, percebemos coisas diferentes na Laura. E ela vivia adoecendo. Pelo menos duas vezes por semana estamos com ela no pronto-socorro e ela voltava a ser internada. Foram várias internações. Meu marido, Luiz, perdeu o emprego por conta dessas decorrentes internações de Laura. Ele perdia dia de trabalho para me acompanhar no hospital. Tudo começou a desmoronar. A nossa filha doente, tomando uma porção de medicamentos. Nosso casamento um caos, nada dava certo. Brigas e muito afastamento. Começamos a sentir um cheiro podre, que parecia andar pela casa. Era um cheiro de ovo podre, do mesmo jeito que aparecia também sumia. Era incômodos diversos. Eu limpava a casa e aquele cheiro voltava a aparecer. Víamos vultos e sombras, coisas sumiam e apareciam do nada. Acordávamos com pessoas sussurrando em nossos ouvidos coisas como: o gás tá ligado, a porta tá aberta, o gás tá ligado, a torneira tá aberta. E quando assustados a gente ia ver, isso estava realmente acontecendo. O gás estava aberto, a torneira aberta, a porta aberta. Tínhamos problema com a chave da porta que nós jurávamos ter fechado as duas trancas e quando ia conferir estava aberto, ambas. Minha filha Maria não falava uma palavra sequer. Com 2 anos de idade não falava nem mamãe nem papai. Vivia pelos cantos, atrás das portas, sussurrando como se estivesse falando com alguém. Maria e Laura acordavam no meio da noite gritando, assustadas, chorando muito. Recebíamos visitas na janela de urubus. Urubus de onde vinham, não faço ideia, mas paravam em nossa janela. Era horrível. Coisas sumiam. Tudo de ruim acontecia. Eu passava água benta nas paredes e a água secava imediatamente. Era algo fora do normal. As brigas cada dia pior e eu passando mal. Tudo que eu me alimentava eu não conseguia segurar no estômago. Com vários problemas, inclusive financeiro,
decidimos mudar daquele apartamento para uma casa mais barata. E alguns meses atrás nos mudamos para essa casa. E durante a mudança, que foi uma loucura, encontrei embaixo da nossa cama uma corrente, um escapulário amarrado com 7 nós em diferentes partes. E para surpresa, dentro do colchão tinha penas pretas. 7 penas pretas também. Como? Eu não faço ideia. Sei que nem falei pro meu marido. Peguei aquilo, repreendi, fiz uma oração à Nossa Senhora e joguei fora. Bom, Ana, não sei se foi o suficiente. Só sei que a nossa vida mudou da água pro vinho. Tudo está fluindo, a saúde da minha Laura está melhorando pouquinho a pouquinho. A Maria já está falando bastante, já está falando bastante coisa, está com vocabulário extenso. Nós nunca mais brigamos. O casamento voltou a ser a paz que era, a união e o amor prevaleceu. Hoje sei que a Edith queria ter meu marido e a minha família e fez aquilo para nos destruir. Mas a minha fé foi maior. E fica o aviso. Tome muito cuidado com amigas que do nada aparecem. Tenham cautela. O mal existe. Gostaria de agradecer o canal pelo espaço que fornece para que possamos dividir esses acontecimentos. Pela credibilidade que vocês têm. Sou fã do canal e da família Assombrado. Deus abençoe você, o Matheus e suas princesas. Muito obrigada. Um é príncipe, o bebê aí vai princesa. Enfim. Deixa eu só ler isso aqui é pra mim, tá? Gente, então, cada vez assim que eu leio os relatos, o que eu fico mais chocada, não são com as coisas sobrenaturais, mas como tem maldade dentro das pessoas, né? A pessoa tem a cara de pau, de ir, de querer roubar a família dos outros e não conseguir a família, quer destruir, de graça, sabe? Por pura inveja, por pura, não sei, que destrua o filho que tá na barriga, sabe? A criança que tá lá, inocente, mas faz o negócio pra destruir. É difícil emanar amor desse jeito. É muito difícil. Eu não consigo. A única coisa que eu consigo pensar é tomar que se. Não é? Mas ainda bem que, mesmo a lei do universo, as coisas assim, tudo volta. Volta. E aí, a hora que tiver na merda, desculpa. Aí, o que que eu vou falar? Né? Vou ter pena? Ai, gente, tô muito ruim hoje, gente. Ai, vamos lá. Vocês querem cupcake ou vocês querem coxinha? Não, não quero alimentar essa maldade dentro de mim. Ô, Laia, povo ruim do caramba. Não é? Mulher, tô falando, maioria, vocês acompanham comigo, na grande maioria. Ô, cuidado com essa mulherada, gente. Cuidado. Somos bruxas natas, as boas e as ruins. Vamos aqui dar um beijo na galera. Vamos dar um beijo na galera. Me mande um relato de coisa boa, pelo amor de Deus. Não quero nutrir sentimentos ruins dentro de mim, porque eu... Não é? Gente ruim. Vamos lá. Ah, Dilson, a Silva, oi, Ana, nem vou falar o que tô fazendo pra você não ficar com vontade, depois esses garotos, no mínimo tá comendo, né, Dilson, tá comendo algo muito bom, que eu não posso saber, não é? Enfim, não sei o que você tá comendo, coma por mim, tá? Um pedacinho por mim, Dilson, melhorou da gripe, um beijo. Arcano Costa, oi galera, eu queria mandar um beijo pra Luana de Embu, Luana de Embu, ó, beijo pra você, o Arcano tá mandando um beijo pra você, viu? Arcano, um beijo pra você também. Guilherme Moraes, olá Ana, e vamos a mais um relato. Ana, manda um abraço pra minha namorada Karen e pra minha amiga Fernanda Pavan. Nossa, parece que eu conheço uma Fernanda Pavan. Cupom COXINHA.
Guilherme tá votando na coxinha. Um voto na coxinha. Coxinha. Guilherme, um beijo pra você. Karen, um beijo pra você também. E Fernanda Pavan, um beijo pra você. Newton N. Oi, Ana. Adoramos o novo formato dos relatos. Só sentimos falta daqueles seus comentários no final de cada um. Voto na coxinha. Coxinha, coxinha. Dois pra coxinha. Newton, então. Agora não sei se eu fico comentando, falando no final. Ou só deixo ali os relatos pra buff. É isso, a história. Enfim, deixa as suas opiniões também a respeito disso. Quer que eu volte a falar alguma coisinha no final? Que eu acho, que eu penso? Né? Ou tá bom assim, só quero saber da história. Cala a boca, Ana. Hein? Um beijo, Newton. Um beijo na Nina. Tânia Mello. Cupcake. Um voto pro cupcake. Cupcake. E aí, vocês querem coxinha ou cupcake? Quem será que vai ganhar? Tânia, um beijo pra você. Obrigada pelo voto. Juliana Almeida, um beijo. Liliane Viana. Lili, um beijo, Liliane. Roberta Aparecida dos Santos. Tá difícil, Ana. Cupcake ou coxinha? Os dois engordam. Mas vou ficar com doce. Libera endorfina. Fico feliz. Beijo, salve, Matheus. Beijos, rampirinhos. Então, mais um voto no cupcake que libera endorfinas. Mas eu acho que uma boa coxinha com catupiry dentro também dá uma liberada nas endorfinas. Não, primeiro esse, depois esse, claro. Mas esse aqui, assim, recheado de Nutella. Só Nutella, eu não gosto de outras coisas no cupcake. Não, de verdade, assim, eu não sou, dependendo do creme que tem dentro, eu não curto mais Nutella. Enfim, pode pensar em comida, Ana. Vamos lá, foco aqui. Roberto, tá aqui seu voto no cupcake. Um beijo. Alexandre Carmo, boa noite, Ana. Coxinha, e coxinha. Três votos na coxinha, dois no cupcake. Alexandre, beijo pra você. Wagner Neves. Eu e Lucas Henrique ligados no relato. Beijos, Ana. Wagner, beijos pra você. Lucas Henrique, um beijo também. Valeu. Lady Crow, sim. Olha aqui. Aninha ainda lembra de mim. Claro, Lady Crow. Vinicinho manda lembrança. Vinicinho, um beijo pra Vinicinho. Abraços. Ainda tô sem tempo, mas sempre tô aqui. Isso aí, Lady Crow. Beijo pra você, pro Vinicinho. Gabriel Garcia. Oi, Aninha, tudo bom? Tudo jóia, Gabriel. Como você tá? Você tá bom? Um beijo. Guilherme Cardamone, um beijo. Júlio Hortência. Ontem comemorei meu aniversário com bolo de churros. Deve ser muito bom. Espero que tenha comido um pedaço por mim, Júlia. Um beijo pra você. Jonathan Salles. Ana, boa noite. Manda um beijo pra minha irmã Virgínia. Virgínia, irmã do Jonathan Salles. Beijo pra você, Virgínia. Jonathan, um beijo pra você também. Sávia Caetano. Boa noite, Ana. Manda beijo pra Fortaleza, no Ceará. Pessoal de Fortaleza, um beijo pra vocês aí. Um beijo, Sávia. Gabriel Garcia. Aninha, relato. O dia mais bizarro da minha vida? Vamos ver. Se foi bizarro, podemos contar. Tá anotado. Beijo, Gabriel. Adilson, ah, Silva, tô num churras de novo, mas claro, Adilson tem churrasco de segunda a segunda, não é? Segunda, tava aquela vida difícil, né, Adilson, de churrasco, futebol, segunda. Aí, hoje é sexta, o que que ele tem? Churrasco, não é? Aproveita, Adilson, um beijo pra você. Adriano Enomoto. Égua, Ana! Abraço do Japão! Voto na coxinha, que faz um tempão que eu não como. Não tem coxinha no Japão? Faz pra vender, porque deve dar... Sabe por que quando eu tava, fui na Irlanda, procurei um salgado também? Não tem salgado lá, galera? Vamos montar umas coisas assim, vender um salgado nesses exterior da vida que não tem? Uma coxinha, uma esfirra, roladinho de presunto queijo, né? Cocrete, um croquetinho, um negócio, né? É, uma ideia aí, ó, fazer salgadinho, fazer a tia do salgado. Acho que é pelo menos brasileiro, ia cair matando. Então, uma coxinha pra matar a saudade do Adriano. E já temos 4 votos na coxinha e 2 no cupcake. Quem será que vai ganhar, Adriano, um beijo pra você.
Sávia Caetano, voto no cupcake. Cupcake chegando junto da coxinha. Sávia, um beijo. Gilmara Freitas. Oi, Ana. Mais um relato de magia negra. Ô, gente ruim, não é, Gilmara? Gente ruim. Mas volta, tudo volta. Gilmara, um beijo. Cíntia Cunha, make-up. Voto no cupcake. Cadê o batom vermelho? Beijo. Não, não tô sem. Já passei hoje, mas eu tirei também. Já. Kátia, um beijo. Voto no. Empatados, gente. 4 a 4, coxinha e cupcake. Quem dará o voto de Minerva, hein? Quem é que vai desempatar essa competição? Gilmara, Kátia Cunha, make-up, um beijo. Silvia. Ah, eu esqueci de mandar um beijo pro Japão, né? Ah, não, não pedi. Abraço do Japão. Porque aqui, ó, Silvia Taniguchi aqui também, ó. Vem pro Japão, Ana, adoro vocês. Claro, amanhã tô aí. Um dia eu vou pro Japão, que demora, né? Longe pra caramba. Nós encontramos um moço que ele assistia Assombrado também, encontrou a gente no aeroporto. E aí ele tava vindo também pra. Tava vindo do Japão pra cá, pra interior, acho, de São Paulo, não sei pra onde. Sei que, nossa, é a vida inteira viajando. A hora que a gente ia pegar o avião, que dava 13 horas de viagem, eu acho que ele já tinha enfrentado 12. Ele já tinha enfrentado 12 horas de viagem e ia enfrentar mais 12 ou 13, sei lá. E ainda depois ia pegar mais não sei quantas horas de ônibus depois para a cidade dele. Eu falei, gente do céu. É, Silvia, um beijo para você, um beijo aí para todos os brasileiros que estão aí no Japão. Karina Liedtke, um beijo, Karina. Maria Elza Moraes, boa noite. Voto no cupcake. Maria Elza Moraes escolheu cupcake. Ganhou. Por pouco, cupcake. Um beijo, Maria Elza Moraes. Lívia Miki, um beijo. E King também votou no cupcake. Cupcake. Bati na mesa. Cupcake. Cake. Ganhou. Coxinha. Você é muito gostosa. Você quase ganhou, tá bom? Mas eu votaria na coxinha. Vamos lá. Vamos lá contar um relato, porque daqui a pouco eu venho mostrar o que tem nos aqui, nos cupons. Cupons. Bebê chorando. Vamos ver aqui, ó. Vou abrir. Ah, não. Vou deixa eu ver aqui o que me pediram. O dia mais bizarro da minha vida? É um relatinho meio médio, hein? Vamos lá? Olá, olé! Uma boa noite para todos. Hoje, exatamente no dia 23 de agosto. Ontem, então, foi. 23 de agosto, aconteceram algumas coisas, no mínimo estranhas, comigo. E gostaria de deixar claro que foi tudo tão surreal que eu ainda estou processando todas essas informações. Então, eu já queria me desculpar caso o relato fique confuso, mas senti que precisava compartilhar isso com vocês. Tudo que contarei aqui aconteceu no período de 16 horas, do dia 23 até as 13h30 da madrugada de hoje, do dia 24. Certo. Então, queria começar explicando todo o contexto da história, pois realmente acredito que tudo isso possa ter um significado ou uma culpa, por assim dizer. Eu sempre tive uma família bastante. Repito, bastante diversificada em todos os aspectos, principalmente no religioso. Eu tenho tias evangélicas, tios praticantes do candomblé, católicos, ateus, xamãs, bruxas e até simpatizantes da cientologia. Bem diversificada mesmo.
Bom, minha avó sempre foi uma pessoa muito à frente de seu tempo, em todos os quesitos, desde sempre apaixonada pelo conhecimento. E eu arrisco dizer que você pode perguntar qualquer coisa a ela que ela vai saber te responder. Toda a família a chama de a vidente oficial, porque praticamente tudo que ela diz ou aconselha acaba acontecendo de um jeito ou de outro. Nesse dia eu acabei de chegar em casa e ela estava nos visitando. Eu estava muito estressado, com um monte de coisa que tinha dado errado no dia. Entrei em casa e antes que eu pudesse abrir a boca para falar com ela, ela me disse: "Tô sentindo algo estranho em você. Eu tento em vão disfarçar o quão chateado eu estava e disse: "Como assim? Como assim, vó? Eu devo estar cansado, só isso." Ela fez um não com a cabeça e me disse: "Não é isso. Você tá estranho. Parece que você tá vibrando muito baixo e isso não é bom." Eu perguntei a ela o que isso significava. E basicamente ela me disse que somos como uma espécie de um rádio sintonizando. Ou sintonizado, sintonizando. Se as nossas energias estiverem boas, nós iremos captar energias boas. E caso o contrário, o mesmo acontece. Se a gente estiver vibrando baixo, captamos energias baixas. Terminei a conversa deixando a minha avó e a minha mãe na sala, enquanto jantavam, e fui para o meu quarto me trocar. Tomei banho, me deitei um pouco e comecei a pensar alto. Se a minha avó falou, com certeza tem algo errado. Como estava muito cansado, acabei pegando no sono. Acordei em meu quarto, vi várias nuvens negras ao meu redor. Eu entrei em pânico. Já passei por uma situação semelhante quando era criança, mas mesmo assim, eu nunca me contei o ocorrido. Acordei e sem me mexer, fechei os olhos e tornei a abri-los por várias vezes, tentando me certificar de que o que estava acontecendo ali à minha volta, é isso? E aí eu vi um homem, se é que posso chamá-lo assim. Esse homem estava na parede, quase de cabeça para baixo, olhando para mim. Mas a sensação que eu tinha era que eu estava de cabeça para baixo. Esse cara usava um terno prerrogativo. Será que foi correção automática? Bom, usava um terno e parecia velho. Ele parecia velho e novo ao mesmo tempo. Parecia que ele ficava jovem e logo após envelhecia de novo. Ele que estava no teto veio em minha direção, andando pelo teto, é isso? Logo após vindo pela parede e chegando no chão. Ele ficou do meu lado da cama, ajoelhou-se do lado da minha cama e olhou fixamente para mim e começou a me vampirizar. Eu conseguia ver o que seria a minha energia sendo puxada para dentro dos olhos daquele homem. Eu fiquei quase uns 10 minutos assistindo aquilo tudo, sem poder fazer nada. Logo em seguida, senti como se tivesse caído na cama. Abri os olhos, completamente em pânico, e já não estava mais em meu quarto. Eu estava num salão branco, enorme. Parecia uma recepção de consultório, sabe? E era gigante. Eu gritei "Olá!" umas duas vezes e a minha voz ecoou no lugar inteiro. Apareceu uma mulher bem alta, com um garoto do lado, e eu já havia sonhado com eles antes. E até já os vi. Não sabia quem eram, mas eu sentia que os conhecia de alguma forma. A mulher veio até mim, já de cara, já me falou que eu estava errado. Não sabendo como agir nessa situação, eu disse: "Errado de quê?"
E ela sentou no chão, ela sentou no chão mesmo e disse: sabe quando você dorme a noite inteira e acorda exausto? Ou quando você nem tenta fazer algo porque acha que aquilo não vai dar certo? O seu achar ou o seu pensar te faz acessar involuntariamente áreas não muito boas. Ela me disse que o estado mental que eu estou influencia diretamente nas energias que eu atraio para mim. Raiva, ódio, tristeza, dor, felicidade, e isso molda o mundo espiritual que me cerca. O que aconteceu? Ela disse isso. O que aconteceu? Você não é assim. E sem pensar duas vezes, eu comecei a contar tudo. E o mais estranho ainda era que tudo fluía com uma naturalidade enorme. Eu me sentia bem ali. Eu contei de algumas dificuldades que estava passando. Não tinha nada a ver com dinheiro, nem nada do tipo. Era eu mesmo. Eu estava triste e com raiva. Mesmo assim, continuava sem ligar muito. Bom, sem terminar a conversa, eu fui puxado e acordei com a minha avó me perguntando se eu estava bem. E eu disse que sim, e ela disse que já estava indo embora. Antes de chegar na porta do quarto que dava acesso ao corredor, ela disse: você não me engana, você é um péssimo mentiroso. Você teve uma projeção, não foi? Me conte isso depois. E aí ela sorriu e disse: vamos, pense em coisas boas e atraia coisas boas também. E a minha mãe, meu pai, junto com a minha avó saíram. Meu pai foi levá-la em casa. Eu fiquei sozinho, sentei no chão mesmo e comecei a pesquisar desesperadamente uma explicação para o que tinha acontecido. Deixei a porta do quarto aberta e ouvi todos saindo de casa. O portão batendo, logo em seguida, o carro ligando. E eu parei na porta do meu quarto, mas estava no celular. Então, vi perfeitamente um homem entrar no quarto e ir em direção ao banheiro. E eu pensei: ah, meu pai deve ter esquecido algo. Voltou para falar comigo, sei lá. E eu fiquei esperando. E eu não vi ninguém sair do banheiro. Levantei correndo e não tinha ninguém no quarto e nem na casa. Me sentei no chão e lembrei de uma técnica de blindagem da alma que tinha aprendido. Essa técnica é justamente contra os espíritos que vampirizam você. Eu coloquei uma música calma nos meus fones e fechei os olhos. E me projetei de novo. Me vi sentado no chão, em meu quarto, no plano astral. Completamente escuro, sujo, com vários espíritos ao meu redor. Com o susto, retornei ao corpo. Acordei assustado, rezei e simplesmente não dormi essa noite. A única explicação lógica disso tudo é que o meu estado espiritual deu uma brecha para isso tudo acontecer. O fato de estar vibrando em frequências baixas me atraiu os espíritos baixos também. Como eu tenho um histórico de mediunidade, eu vi todas as mudanças à minha volta. Acredito que terei que me organizar de novo e voltar a ver tudo com mais clareza, eu acredito. Mas preciso de explicação. Alguém pode me explicar e me dar uma dica de como melhorar isso tudo? E se sim, agradeço. Um abraço a todos. Pensando em coisas boas, sua avó já disse tudo. É difícil, né? Tem momentos que é muito difícil. Legal, muito obrigada pelo relato. Deixa eu anotar que eu contei. Aí. E deixa eu dar mais um beijinho na galera aqui. Mais beijinhos. Ei, onde estou? Aqui. Vamos. Aê! Rodrigo Rodrigues, um beijo pra você. Karina Lietke, um beijo. Lívia Mick, beijos. Valéria Cristina, ponto José. Perdiga. Valéria, um beijo pra você. Fabi Nogue, um beijo. Karina Kov...
Mudou agora. Karina Kovassi. Agora sem o Liedtke. Fica melhor, né? Podia ganhar. Obrigada, Karina. Um beijo pra você. Torce aí, quem sabe. Elisângela Souza. Oi, Ana. Tô fazendo low carb. Já perdi 5 quilos. Beijos, Ana. Em quanto tempo perdeu 5 quilos? Eu não tô fazendo low carb. Tô fazendo... tô comendo menos. Elisângela Souza, um beijo. Mas não perdi 5 quilos não ainda, não. Tô indo, tô caminhando. Elisângela, um beijo. Ney, um beijo. Sheila Delgado, Retratos e Canções. Sheila, um beijo pra você. Vamos ver qual o valor que tinha na coxinha. Vamos. Coxinha. O que você nos reservava? Você nos reservava? Vou abrir de vez, hein? R$100 tinha na coxinha, galera! A coxinha guardava R$100, viu? R$100 era o cupom de desconto da coxinha. A coxinha recheada de catupiry era R$100. Mas esse não será o cupom de hoje, porque o escolhido foi o cupcake. Cupcake, o que temos aqui dentro? Vamos ver o valor que... esconde o cupcake. E o cupcake esconde o valor que será sorteado hoje, que é R$71,81. E é esse o valor. Olha, viu? Coxinha era melhor. Ainda bem que eu ia votar certo. Ela ia votar na coxinha. Aqui, ó. Mas cupcake também é um bom valor, vai. Cupcake também, R$71,81 é o cupom de desconto sorteado hoje do cupcake. Foi boa a briga, hein? Então esse será o sorteio de hoje. Se tiver um mínimo de 80 superchats, tá? Senão não haverá sorteio de novo. Cupom de desconto de R$71. Você pode comprar o que você quiser na loja assombrada, que você vai ter R$71 off, tá? Vamos lá contar mais relatos, então. Olha que São Longuinho me ajudou. Opa! Deixa eu só ver uma coisa aqui, gente. Tá aqui. Vou ler dois aqui, pera aí. Dois curtos. As estátuas de anjo. As estátuas de anjos. Deixa eu anotar aqui. Já. Vamos lá. As estátuas de anjos. Tirei, não, aqui. Oi, Ana, espero que esteja tudo bem com você e sua família. Sou a fulana, tenho 18 anos, moro no interior de São Paulo. Amo muito o canal, principalmente seus relatos. Fico muito animada quando você lê os meus relatos e agradeço. Há outro relato que queria que lesse. A morte veio buscá-la, mas ela avisou a mãe e visitou a irmã em sonho. Nossa, isso tudo é um relato? Ele é médio. Metade dele tá no título. Brincadeira. Tá. Bom, esse relato é sobre... Ó, calma aí. Tá. Não, porque às vezes ele é curto, às vezes eu não veio inteiro, sabe? Bom, esse relato é sobre as minhas estátuas dos arcanjos. São Miguel, São Rafael e São Gabriel.
Eu as tenho há um tempo, e às vezes acendo velas a eles para agradecer por terem ajudado em algo ou só para agradar um pouco. Mas toda vez não sobra resquícios de cera no prato, e a vela demora um século para queimar. Se acendo às 4 da tarde, ela só acaba às 9 da noite. Essas velas são as mesmas que usamos em caso de apagão, e elas não demoram tanto para queimar. Bona, eu fico muito intrigada com esse acontecimento. Não sei se são eles que vêm buscar ou algo do tipo. Espero que tenham gostado. Um beijo no maior astral. Um beijo no maior astral. Um beijo pra você. Ó, não sei. Alguém aí que está assistindo pode explicar se tem essa diferença, esse lance aí da vela? Porque não é o primeiro relato que eu vejo de que acende uma vela pra alguém, pra algum propósito, e a vela, ela não sobra cera, ela some. Tem algum tipo de cera especial, né? Ela some. Porque geralmente quando a gente queima, põe uma vela, fica aquele bolinho de cera no pires ali, alguma coisa assim. E aí eles falam que a cera some. É como se não tivesse vela ali mais. Se alguém puder explicar... E o outro é este, ó. São Longuinho me ajudou. É, São Longuinho, velho de guerra. Vamos lá. Vamos ver. Olá, Ana, tudo bem? Tudo jóia? Meu nome é Fulana, tenho 23 anos e moro em Belo Horizonte. Mas sou de uma pequena cidade do interior de Minas, Itamarandiba. Hoje vou contar para você e para os assombrados um relato que aconteceu comigo. Dia 6 de agosto de 2018. Se houver nomes, já estão trocados. São Longuinho me ajudou. Bom, eu tenho uma escova de cabelo que eu uso com mais frequência. Já até deixo na bolsa porque sempre tá lá quando preciso. Uso outras, mas essa é a minha preferida, sabe? Um dia, fui pegar ela dentro da bolsa e, pro meu espanto, não estava. Pensei que poderia ter sido meu namorado que tivesse pego, mas não foi. Porque ele tem a dele e não usa essa escova. Procurei pela casa inteira e não achei. Fiquei um pouco chateada, pois eu gostava muito dessa escova. Então pensei, vou pedir pra São Longuinho. Não tinha lugar que eu não tinha olhado e não encontrei, né? Bom, passou 2 dias e nada. Então, na terceira noite, sonhei com a minha escova e tive uma vontade de levantar e procurar em um lugar que eu já havia olhado. E lá estava ela, do lado de uma mala de viagem que estava em um canto do quarto. Na hora, eu acordei meu namorado e disse, "Eu disse que São Longuinho ia me ajudar. Olha aqui a escova." E ele ficou sem acreditar que realmente a escova tinha aparecido. Obrigada, Ana, por contar o meu relatinho. Beijos pra você, pro Matheus e pros bebês vampiros. Mandarei mais relatos assim que possível. Muito obrigada pelo seu relato. Olha só, ele mostrou em sonho. Aonde tava, é isso? Yeah. Tô vendo aqui, ó. É que eu achei um... Um relato aqui, tô... Só que ele é longo. Deixa eu ver se eu acho mais algum. Ai, ai, ai. Tô procurando, gente. Pera aí. É que eu vejo... Opa, desculpa. Vamos ler uma coisa boa aqui. Depois eu vou dar mais uns beijos no superchat. O poder da oração do Pai Nosso. Deixa eu já anotar aqui.
Vai. Olá, Ana, me chamo Fulana, tenho 31 anos e moro em Embu das Artes, em São Paulo. A história que tenho para compartilhar é da minha avó. Ela faleceu ano passado e era uma mulher de uma fé inabalável. Ela foi casada e teve 4 filhos, mas o meu avô era um homem muito difícil e não dava dinheiro suficiente para as despesas da casa. Então, frequentemente, ela passava necessidade com os 4 filhos pequenos dela. Então, em uma tarde em casa com ela, se revoltou e pegou meus tios e a minha mãe e disse... Hã? Quem? Então, em uma tarde em casa, ela se revoltou e pegou meus tios e a minha mãe e disse: chega dessa situação de miséria. Somos filhos de Deus e merecemos ter uma vida melhor. Vamos ajoelhar todo mundo e rezar o Pai Nosso até a frase: pão nosso de cada dia nos dai hoje. E só vamos terminar a oração depois que Deus nos der o que comer hoje. E assim foi feito. Oraram e pararam nessa parte da oração. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Esperando algum tipo de milagre. 3 horas depois, uma vizinha bateu no portão de casa e mandou a eles frutas, verduras da chácara dela. E em seguida, outro vizinho mandou carnes, frango e manteiga. Daí um outro vizinho, um terceiro, que era padeiro, mandou pães e doces. E por aí vai. Eu só sei que a casa deles ficou completamente abastecida. E os meus tios e a minha mãe ficaram doidos com tanta fartura em um lugar que não tinha nada em poucas horas antes. A minha avó não deixou ninguém comer na hora. Pediu para todos se ajoelharem antes e terminar a oração do Pai Nosso na parte que pararam. Então depois eles puderam matar a fome. Eu sempre me lembro dessa história para conseguir me inspirar em ter tanta fé. Sinto falta da minha avó e espero ser um dia metade da mulher de fé que ela foi um dia. Obrigada pela atenção. Cara! Ô, você tem noção? Não tinha nada para comer. Aí vai lá. Não, vamos ajoelhar, vamos fazer essa oração. Até que pra... 3 horas depois, todo mundo bate na casa pra deixar comida. O pão, o padeiro, legume, verdura, outro levou carne. Parece tipo, Deus falou, ó, galera, vamos lá. Você vai levar a carne, vamos fazer uma... Você vai levar a carne, você vai levar o pão, tal. Você vai levar esse, você vai levar esse aqui, tal. Vamos lá agora. Primeiro você, depois... Não parece que foi feito mutirão assim? E Deus conversou com cada um pra chegar lá no... Porque, meu... Que legal. Aí está a inspiração para vocês, pessoal. Para todos nós, não só para vocês, para mim também. Vamos aqui dar um beijo na galera, um beijo. Pessoal, temos por volta de 53 superchats. Não, quase 50. De onde eu tirei 53? Bom, sei lá. Por volta de 50. Quase 50, eles... Bom, a hora que ele me escreveu aqui. Quase 50 superchats. Vamos ver se chega a 80, hein? Ah, onde eu parei? Não sei em quem eu parei. Ney, um beijo pra você. Sheila Delgado, um beijo. Juliana Almeida, um beijo. Ives Santos, um beijo pra você. Karina Covassi, eu sou sonâmbula. Eu tenho que contar umas histórias. Meu Deus, Karina, um beijo pra você. Elisângela Souza, 3 semanas sem atividade física, mas eu vou fazer pra perder mais... Cara, 5 quilos? Não. Tô 1 mês, eu perdi... Tô indo pra 3, mas ainda não completei 3 quilos. Bom, Elisângela, um beijo pra você. Que dê certo aí, tudo certo.
Um beijo, Elisângela. Ives Santos, um beijo. Lívia Mick, um beijo. Wagner Gonçalves, um beijo. Mauri Araújo, um beijo. Maria Elza Moraes, um beijo. O Alex Campos. Ana, manda beijo para as minhas primas. Nathalie Rayol e Natália Rayol. Gente, Nathalie e Natália. Nathalie, um beijo para você. Nathalie Rayol, um beijo. Natália Rayol, um beijo. São de Belém do Pará. Elas te amam. Nathalie e Natália. Beijos para vocês duas. Ah, e manda para mim também, claro. O Alex. É isso? O Alex. Um beijo para você, o Alex Campos. Vamos contar mais relato. Opa, achei que era curto, não é? Um relato meio longo. Deixa eu anotar. É que eu achei um aqui, mas... Tem um aqui que diz que é urgente. Aconteceu agora. Agora, de madrugada, né? Bom, vamos ver. Bom dia, é isso? Me chamo fulano e sou de João Pessoa, na Paraíba. Tenho 22 anos. Eu estava agora à noite vendo vídeo de abdução consciente e comendo a minha bolacha. De repente, uma luz igual um flash acendeu em todo o meu quarto. E os meus cachorros começaram a latir. Eu tô com medo até agora. Boa noite, desculpe pelos erros de escrita. Amo todos vocês. Dá um beijo nos bebês vampiros. Dentro do quarto... Será que você foi abduzido e não lembra? Foi assim num instante? Meu Deus, não sei o que fazer, o que falar. Ah. Deixa eu ver esse aqui. Senão eu vou ler um longo mesmo, um comprido. Comprido. Relato comprido, vou ler. Vamos, abre. Gente, o sorteio de hoje é de um cupom de desconto de R$71,81. Foi o cupom escolhido hoje, tá? Então, quem for sorteado, se tiver um mínimo de 80 superchats, faremos o sorteio deste cupom de desconto. Muito bom desconto, hein? Vamos lá. Esqueci o nome do relato, não tem aqui. O homem misterioso. Oi, Ana, meu nome é fulana, não tem problema falar meu nome, enfim. Sou de São Paulo, capital, tenho 20 anos e o meu relato é um relato bem intrigante. Abre o botão da loja e mostra o que eles podem comprar. Posso realizar qualquer um, luminária, caneca... Daqui a pouco eu mostro. Vamos lá. Sou de São Paulo, capital. Tenho 20 anos. O meu relato é um relato bem intrigante. Enfim. O acontecido começou em mais ou menos junho de 2010. Em época de festa junina. Eu tenho uma amiga que sempre fomos unha e carne. Não sei se os nomes estão trocados, né? Enfim. Ela tinha 13 anos e eu tinha 12. A mãe dela me convidou para uma festa junina em um sítio em Mairiporã. E eu fiquei toda feliz, né? Pois sempre gostava de passear com ela. A mãe dela conversou com a minha mãe e falou que eles iriam em uma festa junina, que era totalmente seguro e que não era para minha mãe se preocupar, pois eu iria dormir na casa dela na volta e as nossas casas eram muito perto uma da outra e eu sempre dormia lá. E ela na minha casa. Então, a minha mãe deixou. Ficamos felizes, nos arrumamos e fomos. Chegando lá, era noite, estávamos andando e brincando no parquinho que tinha na chácara. Dançamos, pulamos e comemos muito. E andamos de novo na chácara.
E era umas 11 horas da noite quando a gente viu um homem de blusa azul, de capuz, andando estranho e apressado na chácara. Na hora pensamos, nossa, que estranho, né? Pois todo mundo estava bem vestido e só esse homem estava mal arrumado. Mas no momento ignoramos. Mas vimos o homem indo e voltando na casa perto da piscina. Quando vimos ele entrando onde tinha as pessoas comendo e rindo na festa, aí fomos até lá para perguntar para a moça da festa quem era aquele homem, achando que ela iria saber de algo, pois ele poderia ser alguém que ajudava ela no sítio às vezes, não sei. Então fomos e perguntamos: "Fulana, quem é aquele homem de azul lá fora?" E ela falou: "Qual?" E a minha amiga disse: "Um de blusa azul com capuz, vocês não viram? Ele entrou e saiu várias vezes do salão de festas." E a moça disse: "Não vimos não, eu não sei quem é." Mas acho que ela ignorou um pouco, pois éramos crianças, né? Então eu e minha amiga tivemos a ideia de perguntar para todo mundo da festa. Enfim, perguntamos e ninguém, todo mundo falou que não tinha visto nada. Então foi aí que eu e minha amiga ficamos com medo, pois tínhamos certeza absoluta que tínhamos visto algo sobrenatural. Espero que, se você ler esse relato, goste. Um beijo, muito obrigada, um beijo para você. Talvez sim, talvez não. Às vezes as pessoas estavam distraídas com outras coisas e não viram agora o que esse homem estava fazendo lá. Eu não sei, não tem câmera de segurança. Ah, naquela época não era tão comum, né? Eu vou contar um comprido. Pessoal, sempre que vocês mandarem relato, dê um título pro relato, que é o que vai chamar minha atenção para ler, entendeu? Se você escrever só relato, eu não faço a mínima ideia do que tá lá dentro. Aí dificilmente eu vou clicar para saber o que que é, entendeu? Então sempre dê um título. Que vá já me dar ideia do que tem lá dentro. Porque esse e-mail é só para relatos mesmo. Então você já não precisa escrever que é relato. Só já colocar o título. Para quem gosta de extraterrestres aqui, ó. Perseguida por extraterrestres 3 vezes e cada vez é pior. Vamos ver. Mas antes vou dar uns... Eu contei com isso aqui na tela? Vamos dar uns beijos aqui na galera, já tá na tela mesmo. Lembrando vocês que o cupom de desconto é de R$ 71,81. O que que o Matheus disse aqui pra eu mostrar a loja? Cadê? Tô tentando achar aqui, cadê a loja? Tem aqui ou não tem? Não tem, eu tenho que colocar, é isso? É, acho que eu tenho que colocar. Daqui a pouco eu coloco, deixa eu dar um beijo na galera. Luciane Massar, um beijo pra você. Douglas Diniz, um beijo. Mauri Araújo, um beijo. Planeta Xuxa, olha só, um beijo. Guilherme Moraes, Ana, nunca ganhei. Mas quem sabe hoje eu ganho. Ô, Guilherme, tá na hora já de ganhar, não é? Um beijo. Sávia Caetano, que relato emocionante esse do Pai Nosso, não é? Louco, né? Sávia, um beijo pra você. Camélia Molan, Ana, faça o benzimento do copo com água na cabeça. Você faz? Você, penseira. Você é uma penseira? Camélia. Não tem botão. Tem botão. Ah, é um botão. Cadê? Ah, loja. Tem um botão, gente. Ai, tá bom. Tudo que eu fizer, o canal de cima vai. Camélia, que interessante. Como que é?
Como que é esse benzimento, meu Deus do céu? É interessante, mas a água borbulha mesmo? Fale para mim agora, para nós todos. Como que acontece? O que que a água borbulha na cabeça? Daquele jeito? E o que que eu ia... Perdi a linha. Ah, que eu lembrei que eu tinha que fazer um negócio aqui. Ai. Esse aqui também é... Aqui. Aqui, pessoal. Tem um botão da loja assombrada. Então, aqui, ó. Cadê? Como que eu... O que? Não dá pra mexer na loja? Opa! Ah, já tá pronto aqui, ó. Olha só, produtos, é isso? Ah, não, dá pra... Não dá pra clicar. Mas não dá pra rolar aqui, ó. Dá sim, Ana. Ana, você não sabe mexer nisso daqui? Tem livros. Não, não são livros, Ana. Vamos lá no início. Aqui, ó. Os produtos que você pode comprar na loja assombrada com seu cupom de desconto de R$71,81. Olha só, tem muitas coisas legais para comprar. Cadê? Abre. Bonito. Vamos ver camisetas. Você pode comprar camiseta, né? O cupom é de R$71, então você pode escolher, ó, a camiseta que você quiser. Olha aqui as camisetas que temos. Lobisomem, Alien Vitruviano, Grey's Anatomy, O Bicho Vai Pegar, Zumbi, Face Oculta, ET no Tubo, Abdução, Egito Fológico, Chernobyl, Tesla, Grey, Contato, Double Ouija, Oficial do Canal, Halloween, Tricks as Your Treat, Killer Clown, várias pessoas aqui, ó, Crop Circle. Então, você pode escolher as camisetas, luminárias, vamos ver luminárias, olha lá, ó. Várias luminárias. Luminária cubo. Luminária sem fio. Luminária com fio. Com fio. Luminária canhão. Fundo infinito. Ó, quantos produtos. Na loja tem canecas. Olha lá, canecas. E por acaso, por exemplo, sei lá, você escolher alguma coisa que passa o valor, sei lá, que é uma luminária cubo, custa R$99,90. Mas aí de R$99,90 você vai ter abatido desse valor R$71,81, entendeu? Você só paga o restante. Certo? Certo, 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 galera. Cadê? Vamos voltando aqui. Vamos voltando. Travou. Travou. Travou tudo agora. Vocês estão me ouvindo? Não sei se estão me ouvindo ou não, mas... Ai, Dio, não dá pra mostrar nada de diferente aqui, fazer uma graça que o programa trava. Não é? Dá pra ouvir?
Dá pra ouvir, mas... Não sai? Aqui, ó, não. Tá então, travado. Então fecha, fala que vai fechar já. Eu vou fechar o programa rapidinho. Positivo. O cara assiste o Pai Troll aqui. É. Vou fechar aqui e começar de novo. Não vai fechar aqui. Pera aí, gente. Voltou? Tá travando ainda. Voltou, tudo jóia? Bom, né? Não deu, a gente tentou rodar uma coisinha aqui, não dá pra rodar, né? É isso daí. Segundo o Matheus, foi tanta gente assim que entrou na loja, gente, que travou tudo aqui, tá? Muito obrigada, galera. Ah, vamos lá. Pera aí que o computador ainda tá recuperando e pensando o que ele pode fazer da vida. E vou contar um relato aqui, né? Relato perseguida por extraterrestres 6 vezes, 3 vezes e cada vez é pior. E aí depois eu venho dar mais beijos no superchat. Olá, Ana. O relato que vou contar a seguir acontece desde cedo na minha vida. Não compreendo os motivos e nenhum dos contatos. É uma moça, tá? Minha primeira lembrança viva, e que recordo muito bem, aconteceu quando eu era criança e dormia junto com os meus pais. Eu tinha por volta de 3 anos de idade e não sabia nem da hipótese de vida extraterrestre ou algo do gênero. Uma vez que fugia totalmente da minha compreensão infantil. Pois bem, estava eu no escuro tentando dormir. Algo me incomodava naquela madrugada, mas eu não sabia o que, de fato. Era de costume eu dormir entre meu pai e a minha mãe. E entre viradas na cama, me lembro vivamente que ao me virar para o lado direito em que a minha mãe dormia, enxerguei uma cabeça grande em formato de gota. Tipo da coxinha, do Zé Coxinha aqui, ó. Só que eu... Uma cabeça grande em forma de gota. E olhando fixamente pra mim com 2 olhos negros arregalados. A pele daquele ser era brilhante e tinha um aspecto de couro, só que branco. Prontamente eu comecei a chorar. Aquilo me arrastou, aquilo me assustou de uma forma inexplicável e foi de fato um choque para mim. Após isso, cresci com um certo trauma, o que não impediu o meu segundo contato com eles. Esse segundo contato eu já era maior, eu tinha uns 13 para 14 anos, 13 ou 14. Era por volta da meia-noite, eu estava mexendo no celular e pela porta entrou uma luz que automaticamente me deixou tonta. Tentei abrir os olhos para ver de onde vinha aquele flash e a cada tentativa o meu corpo foi adormecendo e eu ficando boba, sabe? E de um modo que só quando estamos com muito sono e cansados ficamos. Teve um instante de uns 5 ou mais segundos que abri os olhos e na minha frente enxerguei um ser de 1,5 metro de altura mais ou menos.
Ele me encarava como se estivesse me intimidando. Tentei gritar e não conseguia. Na minha cabeça, só ouvia: "Fica quieta que é melhor para você." Me virei em direção à parede para bater e avisar os meus pais e eu simplesmente apaguei. A terceira e última vez de contato foi a mais intensa. Eu morava em outra cidade e o meu namorado na época saía cedo para trabalhar. Pedi que ele deixasse as luzes ligadas, já que eu tinha que fazer as minhas coisas da faculdade. Fiquei mexendo no notebook e de algum jeito acabei dormindo. Sonhei que vultos invadiam a minha kitnet e mexiam nas minhas coisas. Nunca eles tinham uma forma exata, mas eu sabia que eram eles novamente. Sonhei que tiraram a minha roupa e bagunçavam o meu guarda-roupa. Eu pedia que não me machucassem, eu lutava com eles por algum motivo que eu nem compreendia. Acho que pela invasão foi um sonho lúcido, pois acordei nua e com tudo bagunçado. As minhas roupas estavam no chão e tinham um cheiro de queimado no ar. Eu tinha marcas roxas pelo corpo e uma espécie de agulhada no braço em forma simétrica, como se tivessem tirado meu sangue. Nunca mais retornaram desde então, mas pelas minhas contas eles me visitam, se é que posso chamar de visita ou invasão, de 10 em 10 anos. Mesmo assim, espero não ter mais nenhum contato. Até porque cada vez mais eles se tornam mais agressivos. Obrigada, Ana. De 10 em 10 anos. Eles estão acompanhando sua evolução, seu crescimento. Porque você, não sei, foi com 3 anos, com 13 anos, provavelmente com 23 anos. Agora é aguardar os 33 anos. É que eles estão querendo exames agora. Bom, eu não sei nem se é, não quero reforçar isso, mas a gente nunca sabe por que um e não outro, né? Eu anotei isso aqui ou não? Opa, pera aí que eu tenho que abrir. Aí. Vamos, meu Deus do céu, vai. Aí. Perseguida por extraterrestres. Aí. Pronto. Muito que bem. Deixa aqui dar um beijo na galera. Pelo menos tá mudando rápido aqui, né? Mauri Araújo, um beijo pra você. Salve a Caetano, um beijo. Salve a Caetano, dois beijos. Grazi Conce, boa noite. Não fui notificada hoje. Grazi, YouTube, um beijo, Grazi. Camélia Molan, o copo borbulha como se estivesse fervendo. A minha avó materna me passou isso antes de morrer. E a minha avó paterna me ensinou a benzer torcicolo em desdobramento. Gente, que legal! Camélia, parabéns. Esse negócio do copo borbulha eu acho muito interessante, né? Que coisa. Camélia, um beijo pra você. Cris Pérez, um beijo. Ana Ventura, um beijo. Bruxa Gamer, culparam a Edith porque travou. Meu nome é Edith? Quem é Edith?
Bruxa, você não é Edith. Seu nome é Edith? Como assim? Beijo, bruxa. Cadê o comprido que eu contei? O desaparecimento do dinheiro. Achei aqui. Ele é meio longuinho, acho que eu tenho que deixar ele para outra hora. É comprido, é que eu fiquei curiosa para ler. E tem esse daqui também, que é um pouco mais curto. Será que eu leio? Meu filho querido. Será que eu leio? Vou deixar para outro dia. Vamos lá, vou ler. Enquanto isso, pessoal, mandem aí seus superchats pra gente ver se hoje tem sorteio, hein? R$71,81, cupom de desconto pra Loja Assombrada. Meu filho querido. Olá, Ana, tudo bem? Os nomes estão todos trocados. Desculpa qualquer erro, não deu tempo de corrigir. Espero que entenda o relato e se emocione. Olha lá, hein? Escrevi com carinho, mas é complicado escrever e chorar ao mesmo tempo. Então vamos ao relato. Ai, acho que eu quero contar ele outro dia, gente. Eu vou contar os mais lights hoje. Vamos lá, pessoal. Tem 60 superchats. Hoje chega, hein? Hoje chega. Falta pouco. Vai. Vai. Vou contar esse aqui, então, enquanto vocês... Bom, esse relato que irei contar aconteceu com uma amiga minha. Pedi permissão para contar e ela consentiu. Depois de uns 3 anos sem conseguir tirar férias, em férias merecidas, a Cristina resolveu ir viajar com seu filho e o seu esposo para sua cidade natal, para reencontrar alguns parentes que não via há mais de 6 anos. Deixa eu tirar aqui da tela. Cristina resolveu viajar com seu filho e seu esposo para sua cidade natal para reencontrar alguns parentes que não via há mais de 6 anos. Seu filho, Felipe, já estava para completar 5 anos e os avós maternos ainda não tinham conhecido. Juntou dinheiro e para lá foram. Ficaram por lá 20 dias. Felipe se divertiu muito todos os dias que ficou por lá. Foi muito paparicado por todos os parentes que moravam no Rio Grande do Sul. As férias foram ótimas e no dia 23 de janeiro resolveram vir embora. Pegaram a estrada de manhã, depois de muitos beijos, abraços e lágrimas. Cristina mora até hoje no Rio de Janeiro, em Duque de Caxias. Por volta do meio-dia, parou com seu esposo e filho para almoçar em um desses restaurantes beira de estrada. E enquanto estavam almoçando, começou uma briga dentro do restaurante, entre 2 homens. No meio da briga, um deles tirou uma arma da cintura e apontou para o outro. Todos entraram em desespero e começaram a sair correndo de dentro do restaurante. E no meio da correria, esbarraram no homem que estava armado e a arma disparou. A minha amiga saiu pela porta com o Felipe nos braços. Ela e o marido entraram no carro e o marido dela deu a partida e saíram dali. Cristina deu um beijo na cabeça de Felipe e ouviu ele a chamando. Mamãe, tá doendo a minha pancinha. E aí Cristina olhou para a barriga de Felipe e viu que tinha muito sangue na blusa que ele usava. Desesperada, ela gritou para o marido e falou, pegou nele, o tiro pegou nele. Gustavo, o marido de Cristina, acelerou mais que pôde o carro. O desespero transbordando por seus olhos, chegaram no hospital. Até arrepiei, gente. Tô arrepiada. Chegaram no hospital com Felipe desacordado.
Felipe foi levado para a sala de operação enquanto eles assinavam várias papeladas. Depois de mais de 3 horas de espera, depois de mais de 3 horas de espera e desespero, o médico apareceu. Apareceu para dizer que o estado de saúde de Felipe era gravíssimo, que os estilhaços da bala perfurou o estômago e quebrou a coluna de Felipe. As chances dele sobreviver eram de 5% e que se ele sobrevivesse, corria o risco de ficar tetraplégico. Isso se ele acordasse. Cristina entrou em desespero. Seu menino de apenas 5 aninhos estava agora entre a vida e a morte. Ele está na UTI agora. Hã? Isso foi o que o médico disse. Ele está na UTI agora. Vocês podem vê-lo, mas não poderão entrar no quarto. Acho que foi o que o médico disse. Ver Felipe naquele estado, enfaixado e cheio de fios, foi a pior coisa do mundo para Cristina. Felipe passou 2 semanas no hospital sem apresentar nenhuma melhora. Cristina já estava podendo entrar no quarto uma vez por dia, durante 5 minutos, para ver, conversar e fazer carinho em Felipe. Até que uma manhã em que ela entrou para falar com ele, enquanto ela estava fazendo carinho em seu rosto, Felipe abriu os olhos, olhando Cristina. Felipe abriu seus olhos. Quando Cristina viu, correu alegre para chamar o médico. E quando voltaram para o quarto, Felipe estava de olhos abertos, olhando na direção de Cristina. O médico examinou Felipe e retirou para testar o respirador de Felipe. Cristina segurava a mãozinha de Felipe, então Felipe começou a falar. Não chore, mamãe, mas eu vim dizer tchau. Papai do céu disse que eu preciso ir, mas que depois eu vou voltar para você. Você vai ser a minha mãe de novo. Eu te amo, mamãe, mas o papai do céu tá me chamando. Misericórdia! E ao fechar novamente os olhos, pronunciou suas últimas palavras. Te amo, papai. Então Cristina ouviu o som que ela não queria ouvir. O coração de Felipe parou de bater. Cristina chorou, se desesperou, abraçou Felipe, pediu que ele acordasse. Os médicos apareceram correndo, tiraram Cristina do quarto e impediram Gustavo de entrar. Cristina ficou do lado de fora vendo os médicos tentando reanimar Felipe em vão. Felipe se foi e Cristina também morreu um pouco por dentro. Ela acabara de perder seu bem mais precioso. Todos nós sentimos muito a morte de Felipe, mas a mais afetada, claro, foi Cristina. Cristina passou a beber, passou a usar drogas e acabou sendo internada em uma clínica de reabilitação. Gustavo ia sempre visitá-la e em uma dessas visitas, Cristina foi chamada com Gustavo no laboratório da clínica e a médica da clínica disse a Cristina que ela estava grávida de 1 mês. Ela e Gustavo se olharam e uma mistura de sentimentos lhe inundou a alma. Mas Cristina não recebeu alta da clínica. Ficou lá até o 9º mês de gestação. Ganhou o bebê dentro da clínica. Um menino de 4,725 kg. Quando o bebê fez 6 meses, Gustavo foi até a clínica buscar o novo filho, que eles deram o nome de Arthur. Foi difícil para Cristina se despedir de seu filho e de seu marido. Mas enquanto eles estavam se abraçando, a menina da clínica chegou ao quarto de Cristina, mandando ela fazer as malas. Cristina recebeu alta da clínica e todos foram para casa. Cristina se recuperou totalmente do vício, por amor à sua família. Os anos foram passando e no dia do aniversário de Arthur, de 9 anos, no meio da festa, Arthur abraçou Cristina e falou no seu ouvido: eu fiquei com medo da senhora não melhorar. Eu falei que eu ia voltar para você. Eu falei que Deus tinha me dito que eu ia voltar. Eu voltei porque eu sou seu filho. Voltei porque eu te amo. Eu te amo, mãe. Cristina ficou sem ação, com o coração disparado.
E começou a chorar muito quando o Arthur... Gente, eu tô de TPM, eu acho, viu? E começou a chorar muito quando o Arthur a soltou do braço e voltou a brincar. Desde o dia da festa, ele não tocou mais no assunto de ser a reencarnação do Felipe. Hoje em dia, Arthur está com 18 anos. A minha amiga está com 56. E o marido da minha amiga já é falecido há 3 anos. Filha da mãe, você... Pessoal, obrigada por ler o relato. Minha amiga e o filho vão estão assistindo comigo quando você ler. Manda beijos pra ela e pro Arthur. Beijo pra vocês. Beijos em todos os assombrados. Deus abençoe a todos. PS, o desgraçado que atirou no Felipe nunca foi pego. Nunca foi pego aqui. Mas de alguma forma ele vai ser. Ou já foi. Ah. Olha só, gente. Cada coisa que existe. Tá vendo? Como que vocês duvidam? De um... Como pode? Que triste, que interessante ao mesmo tempo, né? Que legal. Ele foi e voltou? E vocês estão me fazendo chorar, hein, galera? Pode parar com esses relatos. Brincadeira. Brincadeira. Deixa eu anotar. Ah, já estava anotado. Peraí. Ai, ai. Perdendo o rumo aqui. Ah. Vamos aqui dar um beijo no pessoal. Olha só, Elisângela Costa, um beijo pra você. Um beijo mais uma vez pra moça que fez a Cristina e pro Arthur. Um beijão pra vocês. Ah, Elisângela Costa, um beijo. Guilherme Moraes, pedido do chat. Encarei um espírito de preto. Vamos lá anotar. Um beijo, Guilherme. Janiel Oliveira, um beijo. Narcélio Paula, noite. Tudo bom por aí? Beijo e abraço. Ô, Narcélio, tudo bom? Um beijo pra você. Bruno Skibs, um beijo. Júlia Hortense, um beijo. Grazi Conce, um beijo. Alexandre Carmo, um beijo. E Mauri Araújo, um beijo. Mauri, beijo pra vocês. Ai, ai, ai. Tem um outro longo aqui, deixa eu anotar esses que são mais longos. E vamos ler relato então. Opa, peraí. Vamos ler esse aqui que me pediram. Encarei um espírito de preto. Pessoal, tem quase 70 superchats. Falta pouco para chegar a 80 e ter sorteio, hein? Já estamos chegando ao final dos relatos. Deixa eu procurar esse aqui. Encarei um espírito de preto? Não tô achando. Encarei. Tentando achar. Encarei. Não tô achando, pessoal. Não achei. Quem mandou, por favor, mande de novo.
Porque eu não achei esse relato. Vamos procurar um outro. Tem mais um aqui. Eu tô com vontade, mas é meio longuinho. Deixa pra... Do dinheiro que sumiu. Aí eu vou levar o dinheiro desaparecido, ó. Só que aí ele vai ser o último relato de hoje, porque assim, ele é bem médio longuete, tá? O desaparecimento do dinheiro. Mas ele é meio longuinho. Ai, gente, conto ou não conto? Ah, não tô achando outro, então eu vou contar. Longuinho mesmo. Último relato de hoje, pessoal. Olha lá, falta 10, pouco mais de 10 superchats pra gente ter 80 no mínimo e fazer o sorteio. Vou contar o último relato de hoje e vamos dar os últimos beijos aqui hoje, tá? Ah lá. Deixa eu ver qual que é mais curto. O desaparecimento... Não, o da magia... É, eu anotei. A magia acabou com o meu ateísmo. Anotei porque ele também é longuinho, tá? Ele fica pra amanhã, talvez. Ou depois. Mas eu vou ler do dinheiro. Cadê? Sumiu. Aqui, achei. Então vamos lá, vamos ver se chega aos 80, o último relato de hoje. Não, eu vou contar da magia então, porque ele que me pediu, né? Esse desaparecimento do dinheiro ninguém pediu, mas vai ficar aqui para amanhã também então. Então vamos lá, da magia que acabou com o meu ceticismo, vamos ler. Mas gente, é longo. Não é longo, é longo. Vamos ler, vai, o tempo que eu tô pensando já tava na metade. Vamos lá, último relato de hoje, pessoal. Vamos que vamos. Depois, últimos beijos. Chegou 80, chegou. Não chegou, não tem sorteio. Falta só uns 10, hein? A magia acabou com o meu ateísmo. Olá, Ana. Me chamo Fulano e sou um espectador do canal desde 2015, mas já era adepto do site antes disso. Meu relato não é curto, mas de certa forma é muito esclarecedor. Os nomes já estão trocados, pois bem. Sempre fui de família católica e por volta dos 15 anos me tornei um ateu inveterado. Ateísmo esse que perdurou até 2014, quando tive contatos com o shintoísmo e comecei a fazer rituais e usar senko, incenso cerimonial, para fazer oferendas ao deus Suzano, deus do trovão, aquele com o qual eu tinha mais afinidade. Depois dessa época, acabei me esquecendo disso e por volta de 2017, já com 24 anos, eu acabei me tornando uma espécie de agnóstico. Uma espécie de agnóstico. Mas ainda não acreditava realmente em uma entidade pessoal que rege a vida dos seres humanos e tudo mais. Eis que esse meu amigo apareceu. O nome dele era Fernando e ele era um religioso fanático, aos meus olhos, né? O que me surpreendeu foi que ele não veio até mim com 7 pedras nas mãos, mas curioso por uma nova arte marcial que eu estava praticando, o Togakuri, arte ninja real. Togakuri? Que além do taijutsu padrão, luta corporal, também tinham jutsus que faziam uso de chi, do chi, o que eu nunca acreditei realmente até experimentar na prática. Quando eu jogava mini ninja, tinha uns jutsus que a gente fazia. Bom, não sei direito o que é isso, eu não entendo dessa parte, tá? Estamos sem música. Vamos arrumar a música. Peraí. Tá,
E é aí que começam os meus acontecimentos magísticos. Esse meu amigo me perguntou se eu já tinha visto alguma técnica que usasse o Ki. E de fato, eu já havia sim experimentado uma técnica. Como sempre estudei artes marciais, eu sabia muitas técnicas de karatê. E um dia, para me mostrar como eu era amador, meu sensei me pediu para atacá-lo com toda a força. E assim o fiz. Ana, eu tenho 1,93 de altura, 120 quilos, agilidade alta, força extrema. E aquele jovem rapaz de mais de 30 e poucos... De mais de 30 anos, com pouco mais da metade do meu peso, me jogou para trás com um simples chute. O engraçado foi que eu voei por alguns metros antes de conseguir parar de andar para trás, tentando receber o golpe, mas o chute que levei no peito não machucou. Era mais como uma força macia que espalhou pelo meu corpo. E naquele momento eu experimentei energia real. Contando isso ao meu amigo Fernando, ele logo disse: isso é Ki. Ki. Como eu estava acostumado com o termo Ki, o Chi, o Chi, né, o Ki, achei engraçado, pois parecia um certo anime bem famoso, mas não tirei o crédito. Ele me perguntou se eu gostaria de saber mais sobre isso. E eu disse que sim. Então ele me deu um livro de Franz Bardon, Frabato, o Mago, o qual eu li em um dia. E logo passei para o segundo, Guia de Magia Prática. A essa altura, eu já estava experimentando as técnicas de viagem astral, mas ainda era um cético quase que total. Por mais que achasse divertido, parte de mim não me deixava ser consumido por aquela situação. Obviamente, era meu ateísmo e forte fé na ciência que me impediam de mergulhar de cabeça. Depois de alguns meses, já em 2018, Fernando não veio a mim, mas eu fui até Fernando e não sei o motivo. E eu fui logo dizendo: Fernando, quando estudávamos bardonismo, você disse que tinha desenvolvido a habilidade de ver auras. Eu quero saber como fez isso. Ele prontamente me disse: ah, esse é o livro. Faça os exercícios e logo você verá. O livro era O Despertar da Visão Interior, para quem quiser aprender também. Esse foi o começo da quebra total do meu ceticismo, pois o próprio livro pedia, como um dos requisitos, que eu fosse cético para ler ele e para que houvesse resultado. Pois bem, assim eu fiz, e em menos de uma semana eu comecei a enxergar auras nitidamente e coloridas. E não só isso, mas também sentia coisas do além a hora que quisesse. E tudo virou uma diversão para mim, uma diversão maravilhosa, como o livro indicava que deveria ser. Nessa brincadeira eu entrei no hermetismo, no tarô, estudei sobre magia celta de druidas, sobre símbolos mágicos, magia do caos, que na minha opinião é a melhor de todas, mas eu sempre fiquei longe de uma certa magia brasileira que prefiro não nomear. Aqueles que conhecem sabem do que estou falando. Eu não sei. Fernando sempre dizia: você tem poder. Não sei como conseguiu avançar tão rápido. Eu ainda não consigo ver cores, apenas auras brancas. Você deve ter um guia. Mas cuidado com os guias, alguns cobram caro. Acredito que o meu guia seja Suzano, aquele que eu adorei por um breve período, e isso me tornou ainda mais cético. Os guias que cobram caro, que Fernando havia falado, eram guias dessa certa magia brasileira, mas a cartada final veio quando fui até a casa de minha atual namorada, a casa de onde ela foi embora, pois o pai dela, que perdeu a esposa para um câncer de pulmão, arrumou outra mulher muito rapidamente e levou a criatura para morar com ele na casa. Ana, eu estava com os meus poderes a mil. Era uma noite chuvosa, muito forte, e eu fui sem guarda-chuva até a casa. Eu cheguei até lá sem me molhar,
pois consegui repelir quase toda a água que caía, tanto com técnicas magísticas quanto com habilidades de Togakuri. Chegando à casa, eu me senti muito mal. E agora que eu conseguia não só ver como sentir, eu rapidamente identifiquei de onde vinha a coisa ruim. Nessa noite chuvosa, nós íamos jantar. Tinha algumas pessoas convidadas e uma garotinha que gostava da minha namorada e foi lá apenas para vê-la. Quando a nova esposa do pai da minha namorada chegou, essa garotinha imediatamente se sentiu mal e tiveram que levar ela embora. O irmão da minha namorada teve uma briga feia com seu pai naquela noite. Eu e minha namorada, de certa forma, também brigamos, mas foi uma briga menor. Eu sabia exatamente o que era aquilo. Eu fui até a sala de estar, de onde vinha a energia ruim, e tentei expulsá-la. Era uma bola de escuridão flutuando no meio da sala de estar. Uma bola de escuridão que me dava arrepios. Eu não sentia nada nela, nem ódio, nem rancor, apenas a escuridão. Eu enfiei o braço esquerdo, que é o braço que eu energizo melhor, e comecei a forçar luz dentro daquilo. Foi uma sensação horrível. Eu senti vários calafrios e ao mesmo tempo medo, mas continuei até não sentir mais nada. Quando parecia que a coisa tinha ido embora, eu senti uma dor no braço, como se estivesse em mim. Me concentrei até isso ir embora. Minha namorada não viu. Ninguém viu o que eu fiz. Estavam todos do lado de fora. Eu me sentei no sofá e o gato da casa veio até mim. Sentou no meu colo e ronronou, como fazia sempre, mas ainda não tinha feito nenhuma vez naquele dia. Aquele momento foi o momento que meu ateísmo se foi completamente, mas ainda restava um pouco de dúvida. A dúvida se dissiparia nos próximos dias até hoje, o dia que estou escrevendo esse relato. Bom, no dia seguinte, a terrível noite da batalha contra a massa escura, eu acordei bem cedo para fazer os exercícios e meditações. Foi quando eu tomei um susto, me senti horrível. Quando olhei para o meu corpo, a minha aura estava toda estilhaçada. Não era mais uma névoa bonita e volumosa. Agora era um campo de raios, de pequenos raios que saíam do corpo falhado. Eu me senti um monstro e rapidamente fiquei em pé, meditei e fiz o ritual menor do pentagrama. Naquela manhã, fui a pé para o trabalho, enquanto tentava me purificar com a energia das árvores, usando técnicas de Qigong ou Qigong, não sei como fala. Naquele dia, a minha aura voltou ao normal, mas eu cometi um grande erro. Eu não a selei. Então algo ruim entrou em mim. Isso foi há 2 semanas. E Ana, eu estou gripado faz 2 semanas. Meu corpo não reage bem a gripes. Ele simplesmente as expurga em menos de 3 dias. Isso era até uma piada entre os meus amigos, que diziam que eu era uma pessoa tão horrível que nem a gripe gostava de ficar comigo mais de 3 dias. Mas essa gripe não. Ela me tomou. E eu fiz algo que nunca havia feito antes. Tomei remédios. E nem os remédios deram conta. Hoje aconteceu o que tirou toda a minha dúvida a respeito do outro mundo. Eu comprei uma pedra de ônix e usei ela durante o dia todo. Agora, quando escrevo este relato, eu me sinto novo em folha. A minha aura ainda não voltou completamente, mas é porque eu não voltei a meditar diariamente. Esse relato é um aviso para você que até acredita em um fantasma aqui ou ali, mas acaba negligenciando as maiores egrégoras já criadas, os deuses. Obrigado por ler o meu relato, sou muito fã do seu canal e gostaria que houvesse mais livros sobre magia na Loja Assombrada. Ainda mais agora, que eu preciso ler muitos deles para evitar que coisas assim aconteçam de novo. Um beijo para você, um abraço para o Matheus e muita sorte na vida de vocês dois. Abraços.
Dá umas dicas aí de livro pra gente procurar, pra pôr à venda aqui na loja. Os deuses, egrégoras, criadas. E essas pedras, hein? Eu sempre fico pensando na diferença, o que usar, o que é, o que não é. É ônix, é obsidiana negra, é obsidiana vermelha, não sei o quê. Qual que é melhor pra proteção, qual que não é, qual que... né, tem a turmalina negra também, eu não sei, não. Ah, não sei. É tanta pedra que eu fico confusa. Na verdade, que tinha que usar um colar com um monte, assim. Falei, agora é essa, essa. Também preciso desse, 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 desse. Ter um anel no colar, no brinco, na testa. Eu não sei, fico perdidona. Mas também, Ana, você precisa ler a respeito. Então, quando eu ler a respeito, vou entender melhor. Ler melhor um livro e tal, né? Acho muito interessante todos esses tipos de estudo. Eu já vi um lance desse negócio da energia aí numa arte marcial também, desse, acho que era o Ki. Que ele... a coisa se mexia ou se quebrava antes dele tocar, uma coisa assim, ou ele empurrava as pessoas só com esse lance da força, do... Eu acho bem interessante isso aí, isso aí. Agora, que livro é esse? Eu não tenho na loja, não, que eu quero ver Aura. Quero ver. Como que é o mesmo? O Despertar da Visão Interior. Despertar da Visão Interior. Eu acho que eu já fiz, já tinha. Meu irmão tinha algum livro na época que eu era criança ainda, ou pré-adolescente. E eu li alguma coisa. Eu fazia alguns desses exercícios pra ver a aura. Sei lá, eu ficava olhando na mão, olhava nisso, olhava naquilo. Ah, não sei, tinha os negócios aqui. Enfim, pessoal. Último relato de hoje, lido. E vamos dar os últimos beijos aqui pra galera. Acho que chegou, hein? Últimos beijos, então, pra fazer o sorteio. Adriano Nomoto. Nossa, caiu um cisco no meu olho? Que relato, pois é, Adriano. Esses relatos que estão chegando, não é? Ai, Adriano, um beijo pra você. Harrison de Paula. Ai, Ana, assim você me mata? Eu acabei de sair do outro relato que você chorou. Vem pra esse, você me faz chorar de novo. Pois é, Harrison. Eu também, né? Um beijo, Harrison. Newton N. Aninha, aqui vai mais um relato pra você chorar. O dólar passou de R$4,30. Já chorei com esse também, viu? Pois é, Newton. Que sorte a nossa, não é? Que sorte a nossa. Beijo, Newton. Renato HP. Ana, leia meu relato. A magia... Ah! Acabei de ler, gente. Beijo, Renato. Sandra Oliveira, um beijo. Tânia Mello, um beijo. Janiel Oliveira, um beijo. Narcélio Paula, um beijo. Personalize e decore, Anas. Boa noite, Aninha. Cheguei no final. Tá valendo, Ana. Um beijo pra você. Grazi Conce, um beijo. Alexandre Carmo, um beijo. Bruno Skibs, um beijo. Ana, um beijo. Newton N, um beijo. Alena Winchester. Beijos, Ana. Boa noite, lindona. Boa noite, Alena. Um beijo pra você. Sávia Caetano, morrendo de chorar aqui, não é, Sávia? Um beijo. Alexandre Carmo, um beijo. Personalize Decorianas, um beijo. Às vezes você esquece, casou comigo. Eu só casei com você por causa disso mesmo, porque aqui eu tenho uma fonte inesgotável de estudos sobrenaturais. Vamos lá. O que temos aqui? Temos auras humanas, onde o abstrato se cruza com o concreto. Colette Tirette. Como eu falo o nome dela? Tirê? Colette Tirê? Editora Pensamento, olha lá. A hora que eu puder ler de novo, que eu tiver tempo de ler de novo, lerei. Calma aí, agora.
a energia da aura para a saúde, a cura e o equilíbrio. Passar um paninho aqui também. Olha lá. A energia da aura, viu? Falando de cura, equilíbrio e tal. Temos aqui também, ó. Técnica de intervenção abrangente. Estratégias de fortalecimento da aura. Olha aqui uma foto, Kirlian. Que é, não é? Enfim, vamos ver. Como ler a aura, seu caráter e função no cotidiano? Quero ver esse aqui. Como que eu vou ler a aura? O que é a aura? A estrutura da aura. O circuito de força. A aura mental, emocional. Desenvolvimento da percepção áurica. Vamos indo. Mais aqui, ó. Auras, desafios e mistérios. Uma introdução ao estudo das eletroauras. E esse homem aqui? Enfim, aura. Olha esse aqui. Isso aqui tem até um riscado. Isso aqui é tudo nosso, né? É da nossa biblioteca particular. Mais, o corpo de luz. Olha aqui, ó. História e técnicas práticas para despertar o seu corpo sutil. Os chakras, do Leadbeater. Nossa, que livro leve. Os chakras. Eu quero... Tenho medo do Leadbeater. Manual de reflexologia e cromoterapia. Combinando as técnicas dessas duas modalidades de cura com os conhecimentos da energia que flui através da aura e dos chakras. Chakras, cromoterapia. Deseja algo mais, amor? Eu posso evidenciar. Agora você quero quer eu tenho telepatia. Eu tenho aqui em espanhol, quer ver? Eu quero ver esse aqui mesmo depois. Esse aqui telepatia. Do Leadbeater. Deixa aqui pra mim. É nosso, né? Não vai vender, não. Tenha medo. Não, mas desses não. Você tem duplos deles. Todos tá vendo. Mas não. Eu compro outro se vender. É, faz isso. Depois vendeu lá o que é além da morte. Foi uma vida pra achar outro. Mas achei. Mas achou, mas podia não ter achado. Aquela que não deixa vender. Pode tirar da loja esses livros. Alexandre Carmo, um beijo pra você. Personalize Decorianas, beijos. Gabriel Barbosa, beijos. Narcélio Paula, Cris Pérez. O Alex Campos, Alexandre Carmo, Gilmara Freitas, Alana Winchester, beijos pra vocês. Salve Caetano, estão pedindo relato Alma em Busca de Oração. Vou anotar pra amanhã, ok? Um beijo, Sávia. Criptapi, um beijo. Priscila Anunciato, um beijo. Maria Elza Moraes, um beijo. Jorge do Batuque. Oi, Ana, estou muito ocupado, mas sempre aqui. Tá de boa, Jorge, um beijo pra você. Cris Pérez, um beijo. Vamos ver, o Matheus tá contando aí quantos tivemos. Ah, paramos na Cris Pérez aqui com 102 superchats. Ó, a galera desceu com tudo aqui. 102 e vamos fazer o sorteio. Oi, meu amor! Vi, onde você tava? Vem aqui, deixa eu mostrar vocês para as pessoas. Eu acho que você tava meio suja. Essa criança tá um pouco suja. Tá aí no Skype, 102. Olha lá.
tá aqui. É que eu tô mostrando que ele tá um pouquinho sujo, amor. Ah! Olha lá, cara. Chocolate, eu dei um soufflé pra ele. Ah, você deu um soufflé pra ele? Aham. Inteiro? Não, dois gominhos. Tava gostoso, meu amor? Ai, eu quero mamãe. Vem aqui, pouquinho, venha. Ai, não aguento ver essa carinha que eu quero mamãe. Eu quero minha mamãe, eu quero. Então vamos fazer o sorteio. Eu vou lamber você, você tá cheirando gostoso, cheirando chocolate. Vou lamber. Qual que é a senha aqui, não sei. Dá, deixa eu pôr meu dedo. Deixa. A P sabe. Ai, eu vou lamber você. O que você quer? Esse aqui? Vai ligar o ar? Tá calor? Dois. Tá cheirando chocolate, eu vou comer. Como é que diz da Zoom aqui? 102, diz da Zoom? É que, né, ele tá com um problema na tela que eu preciso mandar arrumar. Olha lá. 102, parou na Cris Pérez, 102. Vamos fazer o sorteio. Vai, Matheus. Pera aí. 48. Quem estará na posição de número 48 de 102? 102. Era o número da minha casa lá em Santo André. E aí, vamos tomar um banho depois? Vamos. Dá. Dá o quê? Ai. Ah, eu não como óculos, Vitório. Não. Esse não é comida. Tava gostoso? Tá. Tava? O chocolate? É? E janta? O pai deu janta ou só deu chocolate? Provavelmente, né? Só o chocolate você comeu, né? Passou na cara metade. E aí, pessoal, anotar... Será que o Matheus já contou? Já temos... Temos uma vencedora. Não sei, mandou escrever alguma coisa? Essa aí. Então, a vencedora, quem leva o cupom de desconto de R$ 71,81 é Luciane Massaro. Luciane, parabéns. Você ganhou o sorteio de hoje. Luciane. Vai quebrar. Luciane, mande um e-mail para Luciane, mande um e-mail para assombrado.com.br@gmail.com. Falando que você ganhou o sorteio do Superchat de hoje, do dia 24, tá? E o valor. E qual é o valor que você ganhou, que é este daqui. Eu vou conferir na planilha. Matheus confere o valor, tudo. E aí ele manda o cupom para você através do e-mail, seu cupom de desconto, para você comprar o que quiser na loja, tá? Tendo esse valor de desconto. E, pessoal, é isso. Deixa eu voltar meus óculos aqui. Tá meio sujo agora. E amanhã temos mais. Estamos encerrando por hoje. Um beijo pra todo mundo. Beijo pra galera que participou de todas as formas, com superchat, chat, like, assistindo, moderando. Um beijo pra todos, chorando. Um beijo pra todo mundo, enviando relato e tudo mais. Beijo, galera. Amanhã a gente se vê. Vou dar um banho na criança aqui. E eu vou editar o Almanac Assombrado de amanhã. Matheus vai editar vídeo. Um beijo, gente. Fui. Fomos.